Nos dias 2 e 3 de maio, quinta e sexta-feira, tem barulho na Biblioteca Municipal de Paraguaçu Paulista. E sobre isso nós vamos conversar com a bibliotecária Marcele Garcia. Marcele, é isso mesmo? Barulho aqui na biblioteca? Isso mesmo, Denise. No dia 2 e 3 de maio, nós estaremos com uma programação de contação de histórias aqui na biblioteca. É uma atividade em alusão ao Dia do Livro, que foi agora no mês de abril, né? Mas como a gente teve alguns feriados, acabou atrasando as atividades das escolas, a gente não quis atrapalhar mais ainda, então nós vamos trazer a galera para cá agora, dia 2 e 3 de maio. O barulho na biblioteca vai ser o quê? Exatamente. Contações de história. Nós vamos trazer a professora Sandra Tota, que é uma contadora de história exímia aqui em Paraguaçu. Ela vai estar fazendo essa atividade na quinta-feira. Na sexta-feira, nos dois períodos, manhã e tarde, a gente vai estar com a companhia do Centro de Iniciação Teatral. E eles também vão estar trabalhando com as crianças, né? A gente também fez o convite para, além das escolas, de algumas escolas, nós fizemos o convite para a Associação Luiza de Marilac e a Casa Lar, né? Óbvio que a gente gostaria muito de atender a todas as escolas e a todas as instituições, mas como o nosso espaço é bem restrito, por enquanto, a gente teve que fazer uma seleçãozinha, né, para isso. Mas nada impede que a gente continue essa atividade para a próxima semana, que a gente estenda para a próxima semana. E no dia 3 de maio, à noite, nós estaremos com o encerramento da atividade, com a estreia da peça do professor Reginaldo Galhardo, que é uma adaptação do escritor Ricardo Azevedo, né? Um grande escritor da área de literatura infantil, ganhador de vários prêmios e autor de mais de 100 livros. O Reginaldo fez uma adaptação de um conto dele, chamado Dona Sorte, mas sim a riqueza, uma história que é uma beleza. Então, essa apresentação vai ser a estreia dele, né? Nós vamos estar realizando aqui na biblioteca a partir das 19h30 no dia 3 de maio, na sexta-feira. E Marcele, além desses grupos que você falou que foram convidados aqui para prestigiar as atividades, a população em geral, ela pode comparecer? Pode sim. A gente convida todos, né? Quem puder estar comparecendo, trazendo as crianças. A gente vai estar com o espaço aberto, né? Até para conhecimento do nosso local. E então tá todo mundo convidado. Qual que é a importância desse tipo de evento aqui na Biblioteca Municipal? Olha, a gente considera importante, principalmente no momento que a gente está vivendo agora, né? Da mudança da biblioteca, do espaço não está sendo muito reconhecido, muita gente não sabe onde fica a nossa biblioteca. Então, além da gente estar trabalhando com o incentivo à leitura, a busca da literatura, a gente está tentando trazer o pessoal para a biblioteca, desde crianças até os adultos, né? Para conhecer mesmo o nosso espaço, para estar prestigiando o nosso espaço, para estar conhecendo os nossos serviços, para conhecer o acervo. Muita gente não sabe o que a gente tem, né? Pensar, a biblioteca pública só deve ter coisa velha, coisa doada, mas não, a gente tem muita coisa legal. Nós estamos fazendo uma seleção bem legal de livros que a gente tem aqui. E assim, é isso. A gente pretende estar trazendo a população para dentro da biblioteca. E para a gente, quanto mais barulho, melhor. E para quem ainda não sabe, onde é que está situada a Biblioteca de Paraguaçu Paulista? A biblioteca está localizada no Museu Histórico da cidade, na rua 7 de setembro, número 797, no centro. E qual que é o horário de funcionamento? O horário de funcionamento das 8 da manhã às 11h30 e das 13 às 17h. Fica o convite, então, para toda a população de Paraguaçu Paulista conhecer esse espaço, prestigiar as atividades que são desenvolvidas aqui. Isso mesmo, todo mundo convidado para vir fazer barulho com a gente na biblioteca.